Ó, cuidado aí, devagar aí, doido. Segura aí, doido. É? Carlinhos, vamos esperar eles aí, Carlinhos. Oi? Vamos parar aí na frente e vou esperar eles. Espera eles aí. Eita! Mais de lado toca. Ô, Giovanni, se você jogar a alavanca mais pro lado, toca a música. Qual o macete da primeira aqui, então? Ah, isso aí, o macete aí, é isso mesmo, é muito ruim, mano. Me liga aí. Todo passeio, isso eu não... Não, eles vêm morrinhando, maluco. Fica na igolotrofe. Não, pior que é, capaz de andar. Aí, vou parar aqui na frente, que aí puxa o bonde. É, não fica na frente, Giovanni, não, que ele passa por cima. Isso é a cadernal burinho. Olha lá, agora que veio os maleditos. Vou falar pro papá, Deus me leva na areia. Opa! Vai pra lá, opa, leva o telefone, meu garoto. Sim, gente. Opa! Boa tarde. Opa! Opa! Vambora então, gente. Ah, rapaz, igual o peru da Satia, maluco, olha só. Do lagarto, maluco, aí. Caraca, é muita emoção aí. Igual... Caraca, maluco. Cadê? Traz o velotrol pra ele aqui, mano. Fica igualzinho. Muito. Ó. Oh. Show de bola, hein. Aí, a galera tá de parabéns. Fica com vergonha não, valeu? Essa aqui é mesmo, leva, mas ela tá cheia de vergonha. Fica com vergonha não. Esse aqui é meu pequenininho, meu grandão. A cara do mega, né? Aqui. E aí são todos nossos amigos. Fotona e Codorninha. Ai, meu Deus. Pegar o alto lá no posto, já era. Coisinha linda. Muito lindo esse filho de campo. Esse aqui é o filhote de Gred. Vambora então, gente? Vamos. É, esse aqui ó, é o favorito de Denise, ó. Rambo, Não. Tá igual o Rambo, vou mostrar a filmagem pra Denise, vai endoidar. Aí ele. Fala o nome dele, Denise fica doido. Não. Tava querendo vir por aqui, ó. Passava dentro do rio. Ó, Denise, essa aqui é pra você, ó. Esse close aqui é pra você, Denise. Então saiu.